É isso aí, galera do reggae. Edivaldo Pé e Cleito Rasta fazendo a flecha pra galera, gravando nosso primeiro DVD aqui no povoado Santo Antônio. Atalaia aí, ó, com certeza. Vou começar assim, ó. Cleito Rasta vai fazer a galera debochar legal ao som do Cassino! Sábado com Gilberto Barros. É sabadaço. Aê, Cassinão! Can't get over! Vai, DJs!